Uma reportagem exibida pelo SBT flagrou caminhões que transportavam doações para os afetados pelas chuvas no Rio Grande do Sul sendo multados ao chegarem no estado. O assunto circulou nas redes sociais e chegou a ser classificado como fake news pelo governo do Rio Grande do Sul e por veículos do Grupo Globo. Na matéria mostrada pelo SBT, um voluntário que levava doações ao estado gaúcho diz claramente que a Agência Nacional de Transportes Terrestres estava barrando e multando caminhões da Defesa Civil com ajuda humanitária por ausência de nota fiscal dos itens doados e também por excesso de peso. Bom, pessoal, conclusão, né? Quem estava barrando realmente não era o governo do Rio Grande do Sul. Adivinha? Adivinha quem estava barrando? É isso mesmo, é o que vocês pensaram, né? O amor que venceu, que veio para trazer a paz, que veio para trazer a picanha e a cervejinha nos finais de semana, né? Igual antigamente, ou antigamente que você deve ter participado, eu não posso estar falando aqui, né? Às vezes você participou, eu não participei. Cara, é de enojar essa situação. Assistam esse vídeo até o final, vale a pena vocês assistirem. Vai dar um pouquinho de raiva, mas é a notícia como ela é, né? A notícia como ela é, na Rede Globo ou não. Rede Globo é maquiagem e eles vão continuar falando que é fake news. Não vão se retratar porque não faz parte do caráter desse pessoal. Deixa o seu like, se ainda não é inscrito, dá essa moral, se inscreva em nosso canal. Tá aí na tarja do Revista Oeste, caso alguém ainda queira continuar com a campanha, né? Tá bem aí. É só você ver aí, continua ajudando o povo lá. Outro motorista disse à reportagem que foi multado, apesar de estar com a carga abaixo do limite do seu caminhão. Os relatos contradizem a versão do governo do Rio Grande do Sul. Em uma publicação nas redes sociais, o governo gaúcho afirmou que não estava impondo obstáculos para a chegada da ajuda ao estado. Já o Grupo Globo, em sua editoria de checagem intitulada Fato ou Fake, classificou como falsa a informação de que o Rio Grande do Sul estava impedindo a chegada de doações por falta de nota fiscal. Nesta quarta-feira, Jorginho Melo, governador de Santa Catarina, publicou um vídeo para confirmar que um caminhão que levava doações para moradores do Rio Grande do Sul foi barrado e multado pela Agência Nacional de Transportes Terrestres. E infelizmente, ele tem fé pública. Ele foi barrado, ele teve que parar lá no posto da NTT, da pesagem, que é federal. Só por causa da musiquinha de fundo, eu não vou passar essa parte do vídeo aí, mas vocês já devem ter visto, né? Se não viu, vai lá na outra plataforma lá, do TIC, e vocês vão procurar esse vídeo lá e vão achar. Depois da repercussão da reportagem exibida pelo SBT, o governo Lula acionou a Polícia Federal e a Advocacia Geral da União para identificar e punir quem divulgar supostas fake news a respeito da operação de salvamento no Rio Grande do Sul. A PF confirmou na tarde desta quarta-feira a abertura do inquérito. Ontem, conversa com jornalistas no Palácio do Planalto, o ministro da Secretaria de Comunicação Social, Paulo Pimenta, defendeu a prisão de quem espalhar notícias falsas sobre as ações de ajuda às vítimas das enchentes. Eu vou notificar a Polícia Federal, a AGU, pedindo que se abra uma investigação, se identifique os autores das fake news, se identifique os autores da disseminação das mentiras, porque elas estão sendo prejudiciais ao esforço que está sendo feito hoje no Estado do Rio. Não é tolerável, não é possível que a gente possa aceitar que no meio de um grande esforço como esse, de união, com milhares de pessoas voluntárias trabalhando, a gente assista gente disseminando mentiras, gente fazendo saque de residências de pessoas que precisam sair de casa, gente roubando barcos que estão sendo utilizados no resgate, gente roubando jet ski. Não é possível que a gente possa assistir a tudo isso calado. Então é preciso que tenha um reforço para poder, de forma exemplar, identificar e responsabilizar quem está cometendo crime. Seja ele no ambiente digital, seja ele no dia a dia, e quem está atrapalhando o nosso trabalho.
Bom, Paulo, quero te ouvir. Desde o final de semana tem circulado aí muitos vídeos nas redes sociais de que caminhões estariam sendo barrados, né, por falta de nota fiscal e também em relação à pesagem das mercadorias que, diga-se de passagem, são doações para o estado do Rio Grande do Sul. A gente acompanhou um trecho desse vídeo do governador de Santa Catarina, Jorginho Melo, confirmando as informações ao lado ali de um funcionário, de uma autoridade pública, confirmando que realmente houve essa situação com caminhões ali que estavam no Rio Grande do Sul, em Santa Catarina, com destino ao Rio Grande do Sul. Realmente um fato que aconteceu, né? E hoje a gente traz a informação de que a Polícia Federal abriu um inquérito para investigar fake news por ordem aí do advogado-geral da União e também Paulo Pimenta, secretário da comunicação desse governo. Vamos lá, Paulo. Parece que a situação aí tem duas camadas de confusão. Uma que o governador Eduardo Leite, ele negou que houvesse ali cobrança de nota fiscal por parte do governo do Rio Grande do Sul. Bom, a Receita Estadual pode até não estar fazendo aquilo lá, mas a ANTT, que é uma agência federal, essa sim está. Inclusive, há nas redes sociais vídeos da própria ANTT reconhecendo que estava fazendo isso. Mas antes de checar, de levantar o correto, né, o pessoal da assessoria já saiu carimbando que quem disseminava essa informação estava disseminando fake news para atrapalhar o resgate no Rio Grande do Sul. Uma tremenda de uma irresponsabilidade. Acusar o SBT, uma das redes de televisão mais tradicionais do Brasil, e o Paulo Pimenta aí agindo como o petista raiz, né? Aquele burocrata soviético do controle social, já anunciou que vai meter a Polícia Federal na cola de quem disseminar a informação que ele chama de fake, que já está provado que não é fake. Na verdade, é informação que não convém a esse governo incompetente e autoritário, que está em desespero porque não sabe agir, não tem plano. E não é plano só nessa situação, não. Não tem plano sobre nada. O plano dessa gente é apenas exercer controle social para manutenção do poder. E a Polícia Federal, parte dela, pelo menos, se prestando a esse serviço ridículo como polícia política do poder do governo Lula, do governo do PT, que emprega essa gente aí como esse desqualificado do Paulo Pimenta, que é gaúcho e que reage dessa forma. Veja que ele equipara a informação que é difundida, disseminada, que ele chama de fake, que provou que não é fake, a ladrões de barco, a assassinos, a gente que está agredindo pessoas e tal, né? Ele faz uma confusão proposital. Paulo Pimenta é um profissional da comunicação, ou já foi um dia, né? Então, ali age como o capataz, o capanga do regime, que vai sufocar a informação que não convém. Essa é a encarnação do espírito do tempo. Esse espírito do tempo que é autoritário e é o espírito do governo do PT. Bom, e ainda sobre esse assunto, o diretor-geral da Agência Nacional de Transportes Terrestres, Rafael Vitali, admitiu que o órgão aplicou multas a caminhões que levam ajuda humanitária ao Rio Grande do Sul. Ele publicou um vídeo nas redes sociais da agência nessa quarta-feira. Gostaria de esclarecer para toda a população que a ANTT já vinha adotando ações de flexibilização para o fluxo de veículos de carga que transportavam donativos para o Rio Grande do Sul. Durante o período das chuvas críticas, especificamente a partir do sábado, dia 4 de maio, passaram pelo posto de fiscalização de Araranguá, Santa Catarina, 7.928 veículos de carga que seguiram viagem. Houve casos isolados de autuação por excesso de peso na balança de Araranguá, que não se tornarão multas e serão devidamente anulados. É importante dizer que todos esses casos, foram 6, seguiram suas viagens sem retenção na balança, ao constatarmos que eram doações. Hoje, publicamos uma portaria, oficializando as medidas regulatórias e fiscalizatórias em apoio à população do Rio Grande do Sul. É importante deixar claro que a ANTT está, desde o início, empenhada no apoio e nos esforços de ajuda humanitária e operacional no Rio Grande do Sul. Já temos uma equipe em loco e hoje uma nova equipe está indo ao Rio Grande do Sul para reforçar a nossa atuação. Lembro ainda que temos uma campanha de arrecadação de donativos aqui na ANTT.
E a premissa do nosso trabalho é facilitar o transporte dessas doações e trabalhar para o restabelecimento dos fluxos logísticos na região. A agência se solidariza com todas as famílias atingidas e não poupará esforços para que toda a região do Rio Grande do Sul retorne à sua normalidade. Tá aí então, Silvio, o vídeo no canal oficial do diretor Rafael Vitale, diretor da NTT, Agência Nacional de Transportes Terrestres, admitindo então que houve aplicação de multa sim, ali em Araranguá, Santa Catarina, mas que essas multas então serão anuladas. Mas tá aí, vídeo no canal oficial desse órgão, que é um órgão federal. É, no mínimo anuladas, né? É o mínimo. Mas você veja, ele admitiu que houve o bloqueio, houve a barreira, isso é fato. A NTT admitiu que isso aconteceu. E o Paulo Pimenta, lá atrás, estava dizendo que a fake news era justamente alguém que estava tentando mostrar uma dificuldade na chegada de suprimentos ao Rio Grande do Sul. Vamos ao ponto. Fiscalização de carga é algo absolutamente imprescindível num país com dimensões continentais como o Brasil, e um país que depende muito da malha rodoviária. Mas nós estamos diante de um momento de calamidade. Qual é o risco de não fiscalizar uma carga? Contrabando, drogas, sobretudo drogas, transporte de entorpecente e armas. Alguém acredita que estão sendo enviadas cargas de drogas para serem perdidas num estado onde 83% dos municípios estão debaixo d'água? Ou armas? Armar quem? A quem interessaria isso? Não, são suprimentos. Se tem um pouco mais de carga, melhor. O que chegar tem que chegar. Lá vai, evidentemente, acontecer algum tipo de triagem. Mas nós acompanhamos agora há pouco o depoimento, por exemplo, de uma pessoa que foi resgatada. E, claro, há atenção nesses abrigos, nesses ginásios, nas escolas. Eu trouxe um número agora há pouco assustador de escolas que servirão de abrigos e de alunos que não terão aula durante muito tempo. Então, veja, há uma atenção. Quanto mais chegar, melhor. Em todos os lugares do Brasil, de norte a sul, as pessoas estão tentando arrecadar cobertores, mantimentos, claro, não perecíveis, envio de lanternas, envio de equipamentos. Tem instituições, organizações como essas que você citou agora há pouco, Paula, que estão tentando, de alguma forma, trabalhar a logística de tudo isso para chegar à mão de quem mais precisa. Eles estão preocupados em caçar fake news e prender opositores. Eles conseguem fazer política na tragédia. Mas, de novo, não é novidade. Já falei isso essa semana. Eles fizeram comício em cima de caixão. Eles conseguem fazer campanha em velório. Essa é a esquerda. Esse é o oportunismo do governo Lula. E o advogado Isidro Silveira disse a reportagem de OE. Bom, pessoal, tá aí, né? Tá aí a notícia. Não era mentira. Muita gente foi enganada através disso, muita gente está enganada, na verdade, nesse momento, através disso, porque existe uma massa de pessoas aí, né, que a única fonte de informação delas é a Rede Globo, né, e o que a Rede Globo fala para elas, elas têm como verdade absoluta, né, porque a Rede Globo é a verdade absoluta para elas, porque ela é a rede do Barbudinho, né? E o que o Barbudinho manda, tá mandado ali. Mas a gente viu aí uma retratação dizendo que as multas vão ser retiradas e tal. Não era para ser nem aplicadas, né? Adianta vir com esse papinho furado agora de que as multas serão retiradas. Elas só vão ser retiradas porque a tal PL das fake news não passou. Só por isso. Porque senão, caso contrário, elas não seriam retiradas. A notícia iria ser dada como falsa. Todo mundo ia ser obrigado a engolir isso, né? Ainda bem que a gente ainda tem um pouco de liberdade. Né? Um pouco. Só que muita gente ainda não pode falar, muita gente ainda não pode dar sua opinião, não tem a liberdade de pensamento. Mas vamos ver o que vai acontecer com a popularidade do Barbudinho e da Rede Global, né? Que
tem muita gente que é de direita, eu não vou falar que se diz, né? Vou falar isso, mas tem muita gente que é de direita e ainda dá audiência para esse pessoal aí. Às vezes é aquelas pessoas mais antigas, né? Que curte assistir novela, curte aquele jornal lá, independente das mentiras que eles falam, sai alguma meias verdades, a pessoa quer ver o tempo, como é que vai ser amanhã, se vai ser sol, aí a fonte de informação deles, infelizmente, ainda segue sendo esse pessoal aí. Mas não sabendo eles, estão financiando toda essa lavagem cerebral que eles estão fazendo na população, né? Olha aí o ministro aí. Não sei o que, que vamos prender, que tem que prender. E aí? Quem disseminou a notícia falsa? Você tem que prender, agora eu quero ver seu... F. Quero ver você falar agora, seu... É isso mesmo, que dá vontade. Fala agora aí. Que tem que prender. Fala, seu... Agora eu quero ver se ele vai falar quem prender a Rede Global. Jornalista que mentiu, que disseminou a fake news. Agora não vai falar, né? Por quê? Porque é o braço político de vocês. Tudo vocês querem levar pro lado político. Tudo é Bolsonaro, né? É triste, mas é a realidade, né? Se você ainda não é inscrito aqui no nosso canal e puder estar dando essa força, botão aí abaixo escrito inscreva-se, deixe o seu like e até o próximo vídeo.